quando o Partido Socialista se sente ameaçado, quando o PSD se sente muito confiante. Quando o PP, a CDU e o Bloco esperam pelo menos não descer, as eleições ganham um novo interesse. Domingo é dia de autárquicas. A SIC tem tudo o que interessa ver e ouvir. As sondagens, os resultados, as reações em direto. Os comentários, as festas, as desilusões. Todas as câmaras na SIC. As câmaras da SIC em direto nos pontos mais quentes do país. Domingo, às 6:30 da sua tarde. Que é a nossa.